bom, e cá estou eu a fazer uma pequena experiência com duas câmaras. Uma será a mais pequena, outra será a maior. A diferença aqui que eu gostava de ver é realmente a grande diferença que existe entre elas as duas. Eu tentei sincronizar tudo a 24mm. Uma está um bocadinho mais baixa, outra está um bocadinho mais alta, outra está um bocadinho mais atrás, outra está um bocadinho mais à frente, mas ambas estão mais ou menos com a mesma imagem. Eu estou a ver aqui pelo meu telemóvel e ambas são muito, muito idênticas. Embora uma seja mais clara, bem mais clara, aproveite muito melhor a luz do que a outra, e eu não consigo entender o porquê, mas fazemos este teste, já que eu não tenho nada para fazer. Será que dá para descobrir qual será a melhor imagem? Eu vou ter que as editar e vou ter que colocá-las lado a lado, tentar compensar a escuridão de uma e a escuridão de outra, ou a clareza de uma e a escuridão de outra. Isto porquê? Porque o Outsider não tem nada para fazer, então decidi ver, deixa-me ver entre as duas câmaras aquela que dá um desfoque maior ou que tem uma melhor definição do rosto, por aí fora, qual é aquela que desfoca mais, qual é aquela que desfoca menos, por aí fora. Portanto, aqui eu tenho uma câmara e aqui eu tenho outra câmara. Dá para notar qual é a diferença entre as duas? Ambas as máquinas são, neste caso não se chamam máquinas, chamam-se câmaras. São câmaras de filmar, neste caso câmaras fotográficas, que têm a capacidade de fazer em vídeo. Dá para notar qual é a grande diferença entre uma e outra? Dá. São ambas da Sony. Uma é a Sony A7 III e a outra é a Sony RX100 Mark 5. RX100 Mark 5, assim é que é. Qual é qual? Dá para ver? Dá para notar? Meus amigos, hoje vamos ficar por aqui. É um vídeo pequenino, curtinho. Eu nem sequer sei se vou meter isto para o ar, ou se não, se fica porreiro, ou se vai ficar uma valente merda esta comparação entre as duas máquinas, ok? A nível de som, é muito provável que uma das máquinas seja melhor do que a outra, porque uma tem microfone incorporado e a outra tem um microfone externo. Portanto, qual será qual? Qual será a máquina profissional, digamos assim, ou qual será a máquina não profissional, não é? Já vou! Hora de jantar. Tchau aí, malta. Vemo-nos no próximo vídeo. Mas ainda não acabou. Porque eu agora troquei de lente. E na máquina profissional tenho o mesmo problema que tive com a lente anterior. É uma lente escura. Por incrível que pareça, a câmera mais pequena, aquela que eu utilizo para fazer os vlogs, aproveita muito melhor a luz do que a câmara profissional, por aquilo que pareça. E depois tenho que trabalhar em pós-produção, tenho que aumentar os tons mais escuros, aumentar os tons mais claros, para me dar mais brilho e mais luminosidade na imagem. E agora estou com uma lente 24mm. Aqui, ali estou com 24mm, mas ali é um sensor crop. Portanto, tive que afastar mais a câmara, neste caso, aqui. E aqui, neste caso, a câmara está mais próxima. É uma situação engraçada de se ver. Eu vou-vos mostrar as filmagens originais, tanto desta câmara como desta. Esta é a câmara profissional e esta é a câmara pequena, aquela câmara de bolso de 800 e poucos euros. Esta é uma câmara de 2.500 euros, mais a lente que são mais 2.000 ou logo que é. Portanto, resumindo e concluindo, as máquinas pequenas fazem também um excelente trabalho, um ótimo trabalho, digo eu. Para quem faz vlogs não é preciso uma câmara tão grande como esta e andar com um trambolho como a Sony A7 III, porque uma Sony RX100 Mark V serve na perfeição, tanto para tirar fotografias, porque tira fotografias em modo RAW, e nós podemos aproveitar e trabalhá-las depois, posteriormente,
e trabalhá-las melhor. E a nível de vídeo, pá, realmente as câmaras pequenas, esta pelo menos surpreendeu-me bastante. E surpreendeu-me pela positiva. Mesmo muito. E tenho, pá, tenho muito orgulho de trabalhar com esta câmara pequena. Embora seja uma câmara cara, ronda os 800, 900 euros. Ou pelo menos era assim o preço dela quando eu a comprei. E esta, que é profissional, ou a entrada profissional, será de 2.500 euros. Só o corpo. 2.500, acho que sim. E meti os preços de cada uma delas ao preço que elas estão agora atualmente. Ok? Companheiros, então pronto. Ficamos assim. Não vos vou chatear mais. Tudo bom para vocês. E agora sim, agora me despeço. Com um forte abraço. Um beijinho a todos. E até ao próximo vídeo.